Ai, ai, que vida triste, né? Não, não dá. Opa, que é isso? Isso aqui é não. Ah, isso. Porra, peraí. Dando boura. Eu sou Você vai dando jogar? boura. Não sei. Só jogo se for time fechado. Pode ser? Entendi. Só que já tá time fechado aí, como que eu vou jogar? Então, como é que eu não fiz? Ah, mano, perdi ficar, velho.